buracos e rachaduras no piso de cimento logo na entrada já remetem à afirmação de que o espaço físico deste importante centro comunitário necessita de uma reforma urgente. É o Centro Social Urbano do Parque Piauí, em Teresina, localizado numa das regiões mais populosas da capital. Com mais de 3 décadas, o centro vive o pior momento de toda a sua existência. O que se vê por aqui são as marcas do abandono. Por falta de apoio financeiro, este CSU, que outrora prestou grandes serviços de assistência a famílias carentes e ofereceu aos jovens da periferia cursos profissionalizantes, está prestes a encerrar as suas atividades. Sem renda própria, o CSU do Parque Piauí só manteve 100% de suas atividades para as quais foi criado, enquanto recebeu repasses do governo para sua manutenção e conservação do espaço físico. Agora, sem repasse do governo, sobrevive apenas da boa vontade de voluntários. Fui aluna aqui do CSU do Parque Piauí, fiz reforço aqui, natação, tudo de bom. E aqui é tudo de bom, apenas o governo não investe, né? Não está investindo aqui no nosso centro social. Aqui é centralizado, que dá a ajuda para outras comunidades, mas infelizmente nós não podemos dar uma continuidade boa de trabalho por causa, nós não temos ajuda nenhuma financeira. Tem a junta militar, tem o reforço escolar, a carteira de identidade, tem o karatê, jiu-jitsu, o forró da terceira idade, que é uma coisa muito importante. A nossa coordenadora faz o possível e o impossível para manter isso aqui. E nós que trabalhamos aqui também fazemos o mesmo. Não tem nenhuma renda, não é? Não tem renda nenhuma. Nós nos viramos aqui. Que era modelo, o CSU do Parque Piauí era modelo. Aqui a gente tinha de tudo, de bom e do melhor. Hoje ninguém tem mais. Só aqui trabalhando e correndo risco de vida, porque aqui nós estamos arriscados a morrer. Porque os marginais é aqui dentro direto. Você está aqui na cantina e o Matagal está bem aí, né? Tá, eu passo só um cafezinho aqui, mas meu cargo é administrativo. Enquanto o Centro Social Urbano do Parque Piauí em ruínas pede socorro, vamos mostrar agora uma situação bem oposta. O Complexo Cultural do Grande Dirceu. Um exemplo de que, onde há comprometimento político, as coisas funcionam. Aqui tudo funciona, e diga-se de passagem, funciona muito bem. E não é para menos. O apoio e a coordenação é da Assembleia Legislativa do Estado, que bem que poderia adotar também o CSU do Parque Piauí, bem como outros centros nas mesmas condições. Comparando as áreas construídas, a estrutura do Centro Social Urbano do Parque Piauí é bem maior. Porém, o complexo do Grande Dirceu oferece bem-estar aos que nele trabalham e aos que se utilizam dos seus serviços. Este é o setor de monitoramento do ambiente através de câmeras, que mantém permanentemente uma autoridade policial. Mas o deputado ainda querendo levar mais além ainda do que ele já fez. Está passando agora aqui para isso, para onde vai funcionar a primeira universidade federal aqui no Grande Dirceu. Qual o segredo desse funcionamento que a gente vê que é bom, é pleno? É vontade política? O que é isso? Vontade política. Aqui, nosso vereador político, com a força, a Assembleia, com o apoio também da Prefeitura, do Senac, tem vários apoios aqui, ó, transformando isso aqui. Imagens de Irlândio Farias, o Caixa d'Água, Luiz Borges, para o TV Canal 13.com.
Se você está na Zona Norte de Teresina, a melhor opção em motel é o Você É Que Sabe Motel na Avenida Batalha. O Você É Que Sabe está todo novinho para você, com suítes para eventos e super suíte com piscina e banheira de hidromassagem. Venha ver de perto. Recebemos cartões de crédito. Você É Que Sabe Motel. Este é o seu motel na Zona Norte. Avenida Batalha, esquina com Arthur de Vasconcelos. 3225-2919. 19.